para o ataque, o Rio Claro. Boa bola, passa bem ali o camisa 10, Geraldo invadiu a área, chega para a marcação, o Jefferson vai na bola e é marcado o escanteio. Rio Claro, falta, deu sequência, vantagem para o Rio Claro, que vem para o ataque, boa jogada, Pedro Henrique recebeu do Geraldo, bateu para fora. Bonita jogada do Rio Claro pro lado direito. E a conclusão, a bola passa à esquerda do Leonardo. É apenas tiro de meta para o São Paulo. E olha quem veio para ver o número 10 do São Paulo. O Oscar tá vendo o 10 do Rio Claro, o Geraldo, hein? Tá ligando os contra-ataques com muita inteligência. Ele que carrega no meio-campo. É um jogador de criatividade, um jogador de maior habilidade. Por enquanto, tem conseguido se destacar. Olha a chegada do Rio Claro. Aí você vê o Pedro Henrique, recebeu, tenta passar pela marcação. Vai para a cobrança, Rafael Paiva. Olha que bom lance, hein? Linda jogada do Geraldo. Vai sendo destaque, agora deu uma enfeitada ali o Geraldo, para lá, para cá, vai sendo destaque do jogo. Levou para ele de fundo, cruzou. Olha a chegada do Rio Claro, tira a defesa do São Paulo. 4 da tarde, ao vivo de Itu, Desportivo Brasil e Cruzeiro. Tá aí o Geraldo, vai carregando, falta, Bruno Formigoni chegou, cometeu a falta. Vamos ver se vai ser mostrado o cartão para o capitão do São Paulo, é o que acontece. E mais uma vez com uma boa jogada individual do Geraldo, né? Mandou no primeiro tempo, camisa 10 do Rio Claro, é o nome do jogo até agora, Largo. Interessante, Largo, que além do Geraldo ser aí o principal jogador do Rio Claro nessa partida, quando o São Paulo vai para o ataque, ele acompanha o lateral direito, Maicon, até o final. Agora mesmo ele estava quase como um lateral esquerdo na defesa do Rio Claro. Escanteio pela esquerda. Levantou Oscar. De cabeça cortou Fortaleza. Geraldo. Ele sozinho contra 3. Está aí o angolano para lá, para cá. Ele é habilidoso, faz linda jogada. Colocou Marrocos. O quê? O que é isso? Geraldo é um jogador que, pelo que apresentou no primeiro tempo, ó, de novo ele, tem um futuro brilhante lá. Tem um grande futuro, é habilidoso, vai trabalhando camisa 10. Carrega a bola, olha só, vai fazendo fila ali no São Paulo. É a falta do Oscar. Falta cometida pelo camisa 10, Oscar. Em Geraldo, camisa 10 do Rio Claro. Aliviou a defesa com o Maicon. Daqui a pouquinho alteração no Rio Claro, também no São Paulo. O Rio Claro vem para o ataque. Olha só que enfiada do Marquinhos lá pela esquerda. Geraldo recebeu. Se quiser pelo meio, tem ali o Paulo Henrique. A bola chega primeiro para tirar o Jefferson. Daqui a pouquinho a última alteração do Rio Claro. Vem pela esquerda o Rio Claro. Boa bola. Geraldo fez a enfiada. Olha só, o Rony trabalhou com o Geraldo, que chega mais quando ele chuta a bola. Mas estava ali saindo. O quarto zagueiro Bruno Vini. Oscar. Botou pressão na marcação, Nando recuperou a bola. Que enfiada para o Geraldo. Olha o Rio Claro, invadiu a área, o Geraldo bateu para a defesa do Leonardo. No lance mais perigoso do segundo tempo, foi do time do Rio Claro, no erro do Oscar. Lateral direito do Rio Claro. Lá vem Geraldo pela direita, invadiu a área pedalando. A marcação do Rafael é forte em cima dele. Geraldo insiste, mais um drible. Vem o camisa 10, tentava o toque para o Pedro Henrique, aparece bem a zaga do Fluminense. Aplaudido, Geraldo, veja. Pedalou, deixou para trás o Rafael. Mais um drible ousado. Ele joga diferente mesmo. Pelo alto, Nando. Chegou emendando o Kleberson. Toque de primeira do Geraldo, avança Nando. Toque na frente, a batida para o gol, espalma o goleiro Thiago. Fechou o Nando. Bola vai parar na frente. E na corrida o Geraldo é perigoso. Lá vem o angolano, lá vem o camisa 10. Tenta o cruzamento para Pedro Henrique. Antes do Marquinhos, cortou o Rian. Lá atrás ajudando nos escanteios, marca a saída de bola. E vem chegando Pedro Henrique. Bola para Marquinhos. Bateu pro gol, jogou para fora. O campo daqui. Passe lateral do Freitas, de Rio Claro, vem pro ataque de novo. Geraldo.
Falta nele. E é liso o Geraldo, hein? Ele passa com uma facilidade dos seus marcadores. Ele não tem tanta estrutura física, mas tem uma velocidade, uma habilidade impressionante. Escorregou, queria falta, o juiz não deu. Vem o Rodolfo. Tocou para Geraldo. Se livrou do carrinho, vem na corrida. Ótimo passe para Paulo Henrique. Subiu a bandeira, Henrique. A bola passou pelo Marquinhos, mas não passou pelo Geraldo. Que drible do angolano. Olha só o Geraldo. Carrinho forte e duro para cima dele. Diretoria já lançou. É o Rafael Paiva. Colocou no peito do Marquinhos. Rolou para trás. Chegou Geraldo. Bateu cruzado. Bola desviada para escanteio. Para quem achava que o Rio Claro poderia pregar, olha, vai surpreendendo. O time do interior paulista jogando melhor que o Fluminense durante todo o jogo até aqui. Se recuperando Rodolfo. Bola cruzada pelo Geraldo. Chegou para Rafael Paiva. Pode bater para o gol. Lá vem o Rafael. Invadiu a área. O Rio Claro chegou muito mais ao gol pelos contragolpes da equipe do Fluminense. Principalmente pelo Geraldo, que é um bom jogador. Número 10, o destaque da equipe do Rio Claro. A gente ouviu o Geraldo, um dos destaques dessa equipe do Rio Claro. Qual foi aí o teor da conversa nos vestiários? O que o técnico passou para vocês, Geraldo? É, o técnico disse para nós ter calma na hora de finalizar, que daí sai o gol, a gente vai vencer o jogo. Esse gramado está prejudicando muito? É, assim, o gramado está prejudicando muito. Lá do Rio Claro é um gramado mais excessivo, embora que aqui tem muitos buracos, mas importante é nós entrar para o campo e ver se vencemos o jogo. Obrigado. Ao Geraldo, camisa 10 da equipe do Rio Claro. É o sotaque leve do angolano Geraldo. Que aprontou, ciscou, foi atrás, se mexeu, passou, correu.